Pertelin khusus Presiden Republik Tetu Didiak mulok dekreta kalendari oleh sang parlamentar Tinan Rihun Rua Rurai Sentolo. Ia ambil konferensi nasional Fretilin pada 5 nebe realize ia sabadu ne presidente partidu no sekretar zeral partidu Fretilin husuba presidente republika Zera Mozorta tu tetu di dia tu kompetensi se fistar union molok dekreta kalendari eleison parlamentar tina rihun rua rune sentolo. Agora, eu quero salientar aqui uma coisa também, que o regimento do Parlamento Nacional foi feito pelo Parlamento Nacional, foi aprovado pelo Parlamento Nacional, e esse regimento mantém-se válido. Mantém-se válido, tal como está, e portanto, ali está muito claro, portanto, o período da nova legislatura, da velha legislatura, etc. Está lá escrito. E vale o que vale dentro do regimento do Parlamento Nacional. A melhor colheu, informalmente colheu, ou seja, dia 6 de informalmente. Da maneira que a eleição, antes de julho, é impraticável. Não só por razões constitucionais, mas por razões de logística e razões técnicas. E tem morou lá em 30 e tal mil pessoas. Viviu em Inglaterra e Irlanda. Foi eleição de New Banner, a torre em Rua Mocota. E da Caixa Neto Boca do Porto. Portugal agora vamos começar a mobar agora, convencer a Deus. Nunca se disse vai Timor lá entra na live para lá. Está a dizer que se tem que votar. Demo para o presidente Rácio com russo para propitar o voto no Estado. Está a tratar de relar o tempo, o nosso voto no Estado, a nossa eleição grupo, a matéria carta para morar no Alvorado. Nem tem que doer o sistema. Se a troca dá uma volta para o Estado, então precisa por alguma fator. Per lei elettorale va Parlamento Nazionale numero nem baratina rihun ruanen loro ruanure senualo fulan dezembro artigo san resen hitu konaba Presidente Republika Mark Eleison hafu in rona tia governo no partido politico sira ne beheta nascento ia Parlamento Nazionale. Presidente Republika se decreta data eleição parlamentar, pelo menos loron ualo nulo antes, ca ia caso de solução, pelo menos loron ne nulo antes. Honune de da unne, Presidente Republika Zera Mozorta, hu halo onna, consultação ba governo, no partido político sira, molok decreta calendário ba eleição parlamentar tina rihun rua rune sentolo. Antes ne moste fechitaru declara, se decreta calendário eleição parlamentar ia fulang ne. Aderito Ximenes, Agostinho da Costa, Ziemen.